Esse no vapor. Pense no vapor, olha lá a bicudinha, a vulva. Pense no vapor, galera. Aqui é dois carregamentos ao mesmo tempo, mano. E você fica feliz duas vezes aqui, ó. Ó. Só o canal Explorando Nosso Nordeste. Essa é a imagem exclusiva, viu? Exclusiva. Ó. Ó, exclusivamente nossa, viu? Explorando Nosso Nordeste. É dois carregamentos, dois vapor aqui da usina Santo Antônio. Essa usina Santo Antônio é top. Aí, ó. É os parceiros, mano. Ó. É assim, é desse jeito. Olha lá. Ah, essa é a 3131, viu? É 53 da usina Santo Antônio, é número de controle. Aí, ó. Assim, ó. Assim, ó. Desse jeito. Fazendo inveja. É. Na maior alegria, cara. Tá vendo? Aí, ó. Explorando o nosso Nordeste. Aproveita, galera, se inscreve no canal, deixa seu like e ativa o sininho. Pode deixar sua mensagem, pode criticar, porque todo mundo é passivo de crítica, viu? Ninguém é perfeito não, meu amigo. Eu não sou blindado não para não ser criticado. Pode criticar, fique à vontade. Estamos preparando umas lives aí, viu, para os nossos parceiros. Galera dos canaviais de corte de cana, espituqueiro, de todo o estado de Alagoas, do Brasil e do mundo. Um forte abraço. Que Deus abençoe. E tá assim, ó. Até eu fico feliz e muito, né, galera? Começa a movimentação há 3 dias que iniciou a safra 22, 23. Aliás, 23 e 24. Iniciou dia 23. Se eu não me engano, dia 24 de setembro, agora aqui, dia de agosto. Hoje é 27, justamente. 3 dias de vapor. A usina Santo Antônio atando o vapor. 3 dias. Aí, ó. Explorando nosso Nordeste. A gente vai lá pra frente da usina. É poeira, galera. É poeira. É poeira. Como eu disse mais uma vez, eu agradeço. Continência para meu patrão. Mais uma vez eu agradeço a vocês que está inscrito no nosso canal. Bora, parceiro! Explorando o nosso Nordeste. Esse nome tá bombando no canal, no YouTube, no Kawai e também no TikTok, viu? É a bicudinha aí, galera, ó. Essa é a famosa bicudinha Volvo, lá dos anos 2000 e... Galera, não bem mais, creio que é lá para 2010, 2012, por aí, essa faixa de fabricação, né? É a Volvo bicudinha. Aí, ó. Se eu tiver errado, me corrija aí, viu, galera? Essa faixa de idade da bicudinha.
aqui é sem corte, meu amigo. Sem corte. O operador da usina Santo Antônio é topado. Continência pra você, meu patrão. Vocês merecem. A vida é dura no canavial, a vida não é fácil, não. A gente que tá na frente da usina, alguns caminhões chegando, acha que é fácil. Não é fácil. Não é fácil, não. A vida é dura no canavial, tá ventando muito, viu, galera? Pode atrapalhar aí no áudio, mas não é fácil, não, pra ninguém, viu? Pra os bituqueiros, os cortadores de cana, os operadores, tem nada fácil, meu amigo, mas também nada na vida é fácil, isso é a verdade. Nada na vida é fácil. Que a gente tiver fácil, meu amigo, vai embora fácil. Ó o moião, ó o moião. Tá autorizado a botar moião. Iniciando mais uma safra 23-24, galera, pedindo a Deus que abençoe a safra da Santo Antônio, da Santa Maria, da Clotilde, da Taquara, da Cucaú, da Santa Clotilde, da Tinga Leão, abençoe todas as safras, para que dê tudo certo. Esse é o nosso desejo, que Deus abençoe a todos, trabalhe com muito cuidado, né? Que não venha aqui acontecer nada. Aqui tem tudo certo, né, galera? Esse é o objetivo. Aqui com o dia. Dando um abraço para todos os chefes da usina Santo Antônio, diretoria, né? Todos que fazem parte da usina Santo Antônio, forte abraço. Os bituqueiros, cortador de cana, não só da usina Santo Antônio, como de todas as usinas do estado de Alagoas, Pernambuco, do Brasil e do mundo. Cabos, né? Os operadores, que esse operador é topado. Meu amigo Zé Bio, Genésio. Vai vendo, hein? O vapor tá assim, ó. Vai vendo, hein? Explorando o nosso Nordeste. Esse canal que tá bombando lá no Quai e também no YouTube, viu, galera? No TikTok. Ó, é o Moião. Ó o Moião, ó. Ó o boião, ó, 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 ó. Como diz o Mato Grossense, tá no 12, né?
Explorando o nosso Nordeste. Fubinha, olha a fuba. Tá aqui no vapor, fubinha. Galera, um forte abraço a todos. Muito obrigado por estar inscrito no nosso canal, se inscrevendo, deixando seu like, compartilhando. Deixa seu like, que é importante. É muito importante para o nosso canal, fortalecer o nosso canal. Só tenho muito a agradecer a Deus, primeiramente, segundo a todos vocês, quem está inscrito no nosso canal, deixando seu like, compartilhando e deixando a sua mensagem. Valeu, galera! Forte abraço!